blinka and a day on the border. La la loca, blinka, blinka, lila hena. Doctor, que lindo. Agora canta em português, brilha estrelinha. Meia, meia, este, minha, português, lá no céu. Ui, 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 não, não ataca mais. Canta, acha assim, canta do bebê. Canta, olha aqui, ó. Bebê. Bebê, lila, lampada, olha.